Estamos aqui mais uma vez no Saber Direito, hoje com o tema de licitações internacionais e a aula especificamente sobre a participação das empresas estrangeiras nesse tipo de licitação. Nós gostaríamos de agradecer a atenção dos telespectadores e a presença dos nossos alunos, Diego, Letícia e Juan. E-mails para dúvidas a respeito do tema podem ser enviados para saberdireito@stf.jus.br, identificar no e-mail o nome do curso, licitações internacionais, o tema da aula, participação das empresas estrangeiras, ok? E a dúvida também o nome do professor. Na última aula, nós vimos a questão da conceituação e dos fundamentos legais e aspectos práticos da licitação internacional, a questão geral, introdutória. Hoje, a abordagem será especificamente no roteiro, na questão prática de como o licitante estrangeiro efetivamente participa da licitação internacional. Bem, basicamente nós temos três linhas de participação do licitante estrangeiro. Ele pode participar diretamente da licitação internacional apenas com o seu procurador no Brasil, pode participar indiretamente, e aí ele não é o licitante, sim um licitante brasileiro com os seus produtos, no caso vai ser uma importação que é o licitante brasileiro que estará fazendo, mas existe um negócio entre eles. E também a terceira via, que é a participação do licitante estrangeiro associado a um brasileiro em um consórcio. Qual a diferença básica, então, dessas três vias de participação das empresas? Primeiro, a participação direta de licitante estrangeiro no Brasil tem um pressuposto básico do artigo 42 da Lei de Licitação, em que ela é aberta à participação direta ao estrangeiro, é permitida, apenas com a ressalva de que ele vai precisar, especialmente no artigo 32 da Lei de Licitação, vai precisar do representante com poderes para agir em nome dele no Brasil. Esse representante deverá possuir uma procuração, a procuração deverá estar respaldada em documentos, a cadeia de documentos, por exemplo, contrato social, se for o caso, o estatuto de uma sociedade anônima, ato de eleição de diretores, a indicação do diretor que aparece na procuração passando os poderes para o brasileiro representar na licitação, elas têm que estar completas. Então, livre a participação? Sim. Precisa ter empresa instalada, aberta, funcionando no Brasil? Não. Tanto que existe uma regra básica de que, nas licitações internacionais, o licitante estrangeiro atende com relação à habilitação, atende o que for necessário com documentos equivalentes. E, inclusive, as empresas, a lei faz essa ressalva, as empresas que não funcionem no Brasil. Existe essa possibilidade legal de ter a presença deles diretamente no Brasil, sem ter empresa constituída, aberta, funcionando no país. Okay? Basicamente, o que tem que se observar, então, no caso dessa participação direta, é que todo conjunto de documentos completo, que identifique essa empresa no exterior, ele precisa estar presente. Então, você tem que ter, por exemplo, não só o contrato social, ato de eleição de diretor, estatuto, se for esse o caso, o equivalente de um cadastro de contribuinte, de tributos, mas chegando a esse conjunto de documentos e se refletindo na procuração que dá os poderes para o brasileiro representar, assinar papéis, assinar a ata da licitação, inclusive podendo responder por alguma coisa ilícita se acontecer ali no dia, na hora da sessão da licitação. Responde também a empresa, inclusive, mesmo que ela esteja no exterior, ela responde. Por que ela responde? Porque ela pode ser, inclusive, punida para não participar de novas licitações no Brasil. Hoje, isso não é quebrar a soberania. Hoje, é bastante comum que, em uma licitação internacional, se um documento vem com falha, isso pode ser alegado, documento falso ou fraude, pode ser, pode não ser, mas a questão básica é a seguinte: tem que ter a pessoa que representa essa empresa. E para fins, por exemplo, de uma punição administrativa, para fins de punição administrativa no processo da licitação, essa pessoa receberá uma intimação na via administrativa, terá o prazo para responder, essa pessoa é quem assina os documentos, por exemplo, uma peça de impugnação do edital de licitação internacional assinado por essa pessoa no Brasil.
que tem os poderes por procuração, a questão de fazer consultas ao edital sobre dúvidas, pedidos de esclarecimento, a questão de redigir um recurso administrativo contra o resultado da licitação, essa pessoa no Brasil é que assina, porque ela tem poderes, a questão de também responder judicialmente, porque isso é a imposição da lei. Então, a Lei 8.666, quando ela vincula a questão de responder, ela expressamente coloca receber citações. E não é só responder na via administrativa, também citações para fins judiciais. Tem essa ressalva expressa na Lei 8.666. E por quê? Porque o licitante pode ter um ato que ele tem que responder na licitação ou, eventualmente, quando ele assinar o contrato, durante a execução. E será a mesma pessoa, basicamente. Então, por exemplo, ele vence a licitação, é declarado vencedor, o conjunto de papéis respalda os poderes para esse representante. Os papéis estão corretos da habilitação, a proposta está toda correta e adequada. A proposta veio diretamente do estrangeiro e aqui, no dia e na hora da licitação, por exemplo, numa sessão de pregão, um pregão internacional ou uma concorrência nacional, aquele envelope vai ser entregue direto do procurador do estrangeiro à comissão de licitação ou ao pregoeiro e à sua equipe de apoio. A participação legítima, direta, vinda do estrangeiro, que tem a capacidade de ofertar sua proposta diretamente, sem ter presença no Brasil em termos de empresa constituída. A questão de também, no caso de vitória, ser convocado para assinar o contrato, essa pessoa é responsável, assinar o contrato e, eventualmente, durante a execução do contrato, responder por questões de falhas no contrato, essa pessoa será a pessoa que será avisada em nome da empresa estrangeira. Então, ela pode ser punida, por exemplo, suspensão de 2 anos de participar de licitações no Brasil. Pode, normalmente, como qualquer empresa brasileira seria punida, a estrangeira também pode. A questão de ser declarada empresa inidônea, falsidade de um documento, por exemplo. Da mesma forma que o brasileiro pode, a empresa brasileira pode ser punida com essa sanção administrativa de declaração de inidoneidade para licitar e contratar com a administração pública. O estrangeiro também pode. Isso não é quebrar a soberania, isso é simplesmente responsabilização no território brasileiro por meio do seu representante. A proposta da empresa estrangeira, ela também é equiparada à brasileira, uma proposta que vem direto lá de fora. Se exigir garantia bancária, por exemplo, o brasileiro tem garantia bancária, um banco brasileiro, o estrangeiro terá uma garantia de um banco estrangeiro, isso não tem nada de errado. É a forma legítima, e a lei permite isso, de participar, disputar em todas as condições de habilitação e de proposta diretamente do estrangeiro. Não tem nada de errado e não precisa da questão de estar presente no Brasil. O que vai ter considerações mais detalhadas é a questão regulatória e a questão de órgãos e fiscalização. Então, por exemplo, no caso da participação direta de uma empresa de engenharia na licitação de obras, mesmo assim, o representante dessa empresa estrangeira vai ter que tomar algumas formalidades perante o CREA para a legalização de alguns papéis, porque envolve atividade de engenharia. Então, a questão também da certificação, da validação dos documentos de alguns produtos. Nesse caso, ela participa diretamente, mas ela não consegue vender um produto que não seja legalizado perante a legislação brasileira. Então, apesar de ser livre a participação de qualquer empresa, independente do país, hoje no Brasil, independente de acordos que o Brasil tenha lá fora, acordos internacionais, uma coisa é básica. A participação é livre de empresas de todo mundo, só com uma ressalva. Podem acontecer preferências em razão, por exemplo, de empresas que têm acordos específicos, isso se reflete mais na parte da proposta. Acordos, por exemplo, relacionados a assuntos do Mercosul. E isso pode ter interferência na questão de valor da proposta, basicamente isso. Então, você tem o quê? Algumas diferenças, não exatamente no documento que ele tem que apresentar, no envelope de documentos que ele precisa apresentar diretamente, na participação direta. Mas isso pode se refletir no caso, por exemplo, de um acordo de diferenciado que o Brasil tem com outro país, mesmo fora do Mercosul. Como é que é feito isso? Participa diretamente, traz a proposta dele
Existem simulações para equiparar os tributos do brasileiro com os tributos do estrangeiro, incidindo na proposta do estrangeiro. Então, por exemplo, ICMS, PIS, COFINS, esses impostos que incidem somente sobre o brasileiro vão ser colocados numa planilha para equiparar a proposta do estrangeiro, só que tem uma questão de detalhe. Se houver um acordo específico, pode haver um acréscimo, por exemplo, de ônus ou de vantagem para um em relação ao outro. Então, um país do Mercosul pode ter uma diferença de competição em relação a um país da Europa que não tenha a mesma condição em relação ao acordo comercial. Isso causa alguma diferença de competitividade, basicamente isso. Mas a participação é livre, de qualquer lugar, sem restrição, para vir ao Brasil. Ter ou não ter a empresa aberta no Brasil não é condição essencial. Okay? Isso apenas facilita em algumas áreas. Por exemplo, no caso da empresa de engenharia, que já tem alguma atividade no Brasil, já existe formalmente no Brasil, e aí tem diferença para aproveitar a expertise na área de engenharia que ela já tem em território nacional. Basicamente, então, o que, que o licitante estrangeiro precisa ter cuidado com os seus papéis para ele participar diretamente? Feita a procuração, é preciso também dar poderes especiais para algumas situações, como no caso do pregão, que exigem poderes adicionais, por exemplo, para lances verbais. Então, numa concorrência, os envelopes do estrangeiro chegam aqui e são apresentados e não se altera valor de proposta. No pregão internacional, por exemplo, presencial, você vai ter uma diferença. Você precisa ter poderes para conseguir reduzir o preço no dia, na hora, no exato momento da sessão do pregão. Então, essa questão é diferente. No caso da procuração, não é uma procuração aberta. As procurações para o estrangeiro participar aqui no Brasil devem ser específicas. Então, deve determinar o quê? Não é o representante dele no Brasil para qualquer finalidade. É o representante dele no Brasil para fins de participar naquela licitação específica, que existem poderes e responsabilidades, inclusive para alguma coisa ilícita que aconteça. Então, procurações genéricas e abertas não servem, especialmente para o caso do pregão, que esse, como eu já disse, esse pode exigir poderes, sempre exige poderes para, inclusive, alterar o preço na hora da sessão. E no caso particular do pregão, também, uma segunda coisa, como o preço é reduzido no dia e na hora, no exato momento da sessão, ele precisará, logo em seguida, elaborar uma proposta definitiva. Porque, como o preço, por exemplo, de $1,000 de um determinado produto foi reduzido para $700, ele terá que apresentar o que se chama de proposta definitiva. Ele, o procurador no Brasil, vai assinar essa proposta definitiva, em português, que equivale a um planejamento um pouco diferente dos custos que estavam no planejamento original que chegaram aqui no Brasil. Então, no caso do pregão internacional, tem essa pequena particularidade. O representante do estrangeiro também tem que ajustar a proposta definitiva após o decréscimo de valores da sua proposta. Mas ele participa normalmente, ele é uma pessoa que está no Brasil, está presente, residente no Brasil, precisa ter essa condição, vai estar falando e praticando atos em português, a licitação toda é conduzida em português. E o licitante estrangeiro, se quiser, os próprios diretores quiserem, o representante do exterior quiser presenciar, pode presenciar. Mas quem deve falar no dia e na hora da sessão deve ser aquele que tem a procuração e é o que está com presença no Brasil, residência no Brasil, para falar e praticar atos em nome dessa empresa. Não os outros que estiverem presentes. Os outros podem assistir, mas quem deverá falar pela empresa estrangeira deverá ser essa pessoa. Existe a segunda variação, então, de participações, que é a participação indireta. Participação indireta de uma empresa estrangeira numa licitação internacional, ela pode acontecer simplesmente com uma empresa brasileira, como qualquer outra, participando diretamente com seus documentos nessa licitação, mas cotando um produto que venha de fora. Será o quê? Na prática, será uma, dependendo do caso, vai ser uma subcontratação, ou ele estará comprando algo para revender. Nesse contexto, a questão de vantagem tributária não vai existir, porque quem está ofertando o preço é um licitante brasileiro, ele que vai ter que fazer a importação, após a importação vai ter que incidir em cima dela toda a carga tributária, isso vai ter que se refletir na proposta, só então essa empresa brasileira entrega o produto para a administração pública. Nesse caso,
eu posso chamar o quê? De joint venture, mas um joint venture com esse perfil específico. Vender produtos ao governo brasileiro, mas quem está licitando, está na linha de frente, na verdade é um licitante brasileiro, apenas cotando o produto que ele, habitualmente, ele revende direto do estrangeiro. É uma forma de participação, porque o produto vem de fora, inclusive com aquele requisito. Estar cotando produto estrangeiro necessariamente implica em ter cuidado com as questões regulatórias. É, eu já mencionei a questão da Anvisa, a questão do Inmetro, a questão da Polícia Federal, da Receita Federal, da Anatel, do Exército e vários outros anuentes. Então, o licitante estrangeiro, ele não participa, ele não será o licitante. Na verdade, ele vai ser um fornecedor do licitante brasileiro, mas gera negócios. E gera um negócio, isso tem desdobramento futuro de benefício, inclusive para talvez viabilizar a abertura de uma fábrica em algum tempo, um pouco mais adiante, com essa venda crescente ao governo brasileiro, ele ter uma joint venture que se trabalhe a instalação de fábrica no Brasil. A participação nesse formato, ela pode ser enquadrada no artigo 710 do Código Civil. Inclusive, por quê? Porque ele será um agente de vendas. O artigo 710 do Código Civil, ele é a base para que alguém faça negócios, por exemplo, aqui no Brasil, com um produto estrangeiro. Ele é um, por exemplo, um representante comercial da empresa estrangeira e oferece esses produtos ao governo brasileiro, como também pode oferecer à área privada. Então, o representante do estrangeiro, ele terá um negócio fora da administração. Ele será um agente com exatamente enquadramento no artigo 710 do Código Civil, um agente da empresa estrangeira. Mas o licitante aqui será um licitante brasileiro, para todos os efeitos. Apenas o produto está sendo cotado, é um produto estrangeiro e ele é um agente de venda deles. Uma diferença, se essa pessoa, essa pessoa pode ser incluída pessoa jurídica. Representar o estrangeiro pode ser uma pessoa jurídica, só que no dia, na hora da sessão, precisa haver a pessoa jurídica brasileira, tem que ter um representante pessoa física na sessão. Mas essa empresa pode ser, por exemplo, não apenas o agente dele, o agente de vendas, aquele que intermedia o negócio. Pode ser também o distribuidor. O distribuidor é o segundo passo. Ele já é um agente de vendas, faz negócios no Brasil, em nome daquela empresa. Mas quando ele se caracteriza distribuidor, quando ele tem os produtos com ele aqui no Brasil, por exemplo, ele tem estoque, ele tem peças de reposição, ele se caracteriza como um legítimo, não só um agente de vendas, distribuidor tendo estoque físico do Brasil para, inclusive, manutenção, suprir, por exemplo, suprir a questão de reposição de peças com defeito, ele terá estoque no Brasil e passa a tentar a figura do enquadramento de distribuidor. Isso está basicamente delineado no artigo 710 do Código Civil. Ok? A terceira hipótese. Terceira hipótese de participação das empresas estrangeiras nas licitações. A terceira hipótese, basicamente, se fala muito do consórcio. E é verdade, o consórcio é hoje no Brasil é talvez a maior aparência da participação do estrangeiro depois da participação direta. É o mais evidenciado, bastante em questões de principalmente de engenharia, de grandes obras, é o formato de consórcio. Como é que o consórcio é trabalhado? Para disputar uma licitação, por exemplo, de grande porte, uma empresa brasileira pode não ter todos os requisitos que precisa. A estrangeira também não tem todos os requisitos. Mas juntas elas podem atender a parte de documentação para habilitação e a parte de expertise e capacidade em relação à própria proposta que será apresentada. Então, você tem algumas hipóteses em que a empresa junta o capital da empresa brasileira com o capital da empresa estrangeira para compor o mínimo necessário para a licitação, são documentos do Brasil e documentos do estrangeiro. Você tem também a prova de realização de obras de outros serviços similares, de vendas similares. Isso acontece em casos de obras com equipamentos, em portos, em aeroportos e algumas outras situações. Várias outras. Eu posso, a título exemplificativo, uma empresa brasileira da área de engenharia, que vai cuidar da parte da obra em si, e uma empresa estrangeira que vai fornecer um equipamento de alto custo. Um equipamento para instalação no porto, um aeroporto, que custa
milhões de dólares e ele vai ser vendido, equipamento, e a empresa brasileira vai cuidar da parte de montagem, instalação, colocar em operação e fazer a manutenção desse equipamento. E cuidará da parte da estrutura básica, da parte da obra, de instalação daquilo, por exemplo, em um porto. Então, hoje existem muitos casos similares. Se junta a expertise. Você vende aquele produto, eu tenho a expertise de instalar, montar, da assistência técnica, garantia no Brasil, e essas expertises são somadas. Isso vale para os documentos da habilitação por inteiro. Cada um dos consorciados, por exemplo, dois consorciados, cada um tem que cumprir os requisitos dos artigos 28 ao 31 da Lei 8666. Porque os artigos que falam de habilitação, eles valem para todas as empresas. Então, se você tem contrato social, ata de eleição de diretores, estatuto, questão de inscrição como contribuinte, equivalente ao CNPJ, todos esses documentos, e mais os outros, por exemplo, atestado de capacidade técnica de realização de uma obra similar, todos devem ser atendidos pelo brasileiro e pelo estrangeiro, apenas com uma diferença. Nas partes em que elas se complementam. Exemplo, a soma do capital de um com a outra, patrimônio líquido de um com a outra, e também a questão do objeto que vai ser cumprido para habilitar uma. O estrangeiro pode não ter engenheiro habilitado para aquilo, mas a brasileira tem. Está todo conjunto de profissionais já está pronto, regularizado perante o CREA, então a brasileira tem o que falta à estrangeira. Usar essa via significa para a administração pública ampliar a quantidade de competidores. Se você tem uma licitação nacional que não permita o consórcio, e ainda mais se não for internacional, por exemplo, de grandes obras, você terá realmente um fator de prejuízo para a administração pública. Por quê? Abrir para o estrangeiro já é um elemento a mais de competitividade. Permitir a proposta em idioma e em moeda estrangeira, um segundo elemento de competitividade a mais. Um terceiro elemento é permitir que se associem as empresas brasileiras e estrangeiras em consórcios. Por quê? Elas vão com as suas diferentes partes de documentação e as obrigações que serão cumpridas no futuro contrato, elas vão se completar e vão participar da licitação como licitante único ou consórcio, inclusive respondendo solidariamente. Pela Lei 6.404, a Lei das SAs, a regra dos consórcios na área privada é que cada um responde pela sua parte. Na Lei 8.666, existe a diferença. Os consórcios respondem solidariamente, as duas empresas, ou três, por exemplo. Por quê? Porque na administração pública existe uma regra, além de ser mais nova do que a Lei 6.404, que é a Lei das SAs, era uma norma específica para licitação. Então, em consórcios, um pressuposto básico é que os licitantes se juntam, somam suas expertises, capacidades, documentação, garantia bancária. Só que tem uma questão: respondem juntos por atos na licitação e no futuro contrato. Ok? Esse é um pressuposto básico. Elas precisam responder juntas. Como é que é formado esse consórcio na prática? A Lei 8.666 não detalha uma estrutura de tópicos de um elemento de uma intenção de consórcio. O documento chamado Intenção de Constituição do Consórcio, ele é o documento básico que se precisa para participar. Aquilo não é o contrato de consórcio. Aquilo é simplesmente o documento de uma carta de intenções, compromisso de participação em consórcio. Isso é o que serve para participar na licitação. Se vencerem juntas nesse consórcio, irão assinar o contrato de consórcio e em cima dele é que se consegue assinar o contrato administrativo, o contrato para realizar uma obra, por exemplo, com recursos públicos. Mas basicamente, como se desenha o consórcio entre elas? Primeiro, a denominação e as outras partes de estrutura precisam ser entendidas dos artigos, seguindo as regras dos artigos 278 e 279 da Lei 6.404. Mesmo sendo uma regra voltada para a área privada, bastante para a área privada, nesse caso a Lei 8.666 não detalha a estrutura de tópicos da composição de um instrumento de consórcio. Então você tem basicamente o que na Lei 6.404? Tem o esqueleto, o roteiro a ser seguido. Como desenhar, elaborar o instrumento do consórcio?
primeiro título do consórcio. Exemplo, consórcio A-B. A, nome da empresa, B, o nome da segunda empresa. Ou consórcios com, por exemplo, com apenas um nome, consórcio via X. O nome não precisa ser necessariamente vinculado ao nome das empresas. Mas, em seguida, você tem que colocar quais são as empresas que compõem o consórcio dentro de uma cláusula. Coloca em seguida também onde esse consórcio vai ter a sede dele, o funcionamento dele. Normalmente, é na sede, do endereço da sede da empresa brasileira. Basicamente, se coloca o mesmo endereço. E, em cima disso, tem um outro item. A empresa brasileira vai ser ali daquele consórcio, porque a Lei 866 assim prevê. Então, você tem a imposição de que o consórcio seja liderado do Brasil. Quem vai falar pelo consórcio, assinar atos, praticar os atos de licitação, será a empresa brasileira que é a líder do consórcio. A lei obriga que seja a líder a empresa brasileira. Isso vai compondo o consórcio. Em seguida, qual é o objeto do consórcio? O objeto do consórcio, basicamente, é a participação na licitação da concessão X, ou na licitação de uma obra tal, ou no fornecimento de produto ou de um equipamento. Tem que detalhar um pouco o que é esse objeto, e nesse detalhamento, que pode estar em uma cláusula separada, o que cabe a cada um dos consorciados. Você pode ter realizar as obras civis, fabricar e enviar ao Brasil o equipamento, que será montado pela outra licitante. Delinear as obrigações, as etapas de cada um. A participação, então, em cada obrigação do contrato a ser cumprido. E um detalhe básico, o percentual no contexto do contrato. Então, você tem hoje, bastante comum, licitante X terá 30% da questão econômica do contrato, o outro terá 70%, até porque isso equivale em termos da despesa que está envolvida naquele contrato. Então, você tem consórcios com 80%, 20%, 70%, 30%, pode ter 50%, 50%, isso depende muito do que é o objeto. Às vezes, a parte de vender o equipamento é tão cara que ela ocupa 80% do valor de toda a proposta do consórcio. E 20% é só a instalação, montagem e a operação daquele objeto, daquele equipamento, por exemplo. No caso das garantias, apesar de responderem juntos os consorciados, vai estar delineado no instrumento lá do consórcio quem é que faz exatamente a parte de manutenção, a parte da garantia. Isso não fica aberto, isso precisa estar explicitado. Quem é que vai cumprir na prática? Respondem solidariamente, mas precisa ser delineado no texto do consórcio cada uma das atividades que as licitantes vão desempenhar. E um detalhe, com relação à proporção entre o objeto que vai ser entregue, por exemplo, 80 e 20, e o que tem a ver com a parte de patrimônio líquido e capital social, precisa haver essa coerência. Não pode haver uma disparidade, pelo menos uma disparidade não tão grande, entre o valor do objeto que vai ser entregue e a proporção daquela empresa na qualificação, na licitação. Então, um exemplo prático. Se você tem a licitação de 100 milhões de reais, 100 milhões de reais, nunca a empresa pequena, empresa de capital de 10 mil reais, 20 mil reais, por exemplo, ela nunca conseguiria cumprir 80% desse contrato. Seria impossível, inviável. Para evitar essa incoerência, a Lei 866 prevê que haja uma harmonia. Tem que ser coerente o percentual da participação dele, as questões econômico-financeiras do contrato, coerente com o que ele se habilita, por exemplo, em patrimônio e capital líquido, para não haver disparidade. Se ele tem um patrimônio e capital líquido pequeno, ele jamais conseguiria executar um objeto de muitos milhões de reais. Então, é essa coerência que a lei pede. Aquele que dá o capital, o patrimônio líquido pequeno, deve responder pela parte pequena do contrato. Aquele que vende um objeto, um bem, um valor alto, ele deve responder e aí ele tem que mostrar a expertise, não, a parte econômico-financeira coerente com essa grande parte do contrato que será cumprida. Essa coerência é essencial. Enfim, assina o instrumento de consórcio, assinam duas pessoas, ok, mas pode ser o mesmo representante da empresa brasileira assinando em nome da sua empresa brasileira
e ele, como procurador da empresa estrangeira, pode assinar a segunda vez o mesmo instrumento de consórcio. Isso pode acontecer. Ele apenas está atuando em nome da empresa dele e em nome da empresa estrangeira. Isso é simples, isso é normal, isso acontece. Ele tem duas assinaturas no mesmo documento e não tem nada de errado. Não é sempre que acontece isso, mas isso é dentro da lei, isso completamente é previsível e possível de ser atendido. Para fechar o consórcio, a observação prática é, quando fecharem o consórcio, descrevendo as atividades, os objetos, os encargos, o percentual de participação, não esquecer que o consórcio precisa ser em intenção, que é o que precisa para participar da licitação, um instrumento de compromisso de constituição de consórcio, ele não pode deixar de ser submetido a registro num cartório de título de documento. Isso é a condição de validade do documento, para ser encaminhado, por exemplo, no envelope da habilitação das empresas. Agora, um detalhe. No caso de engenharia, especificamente engenharia, o CREA do local da obra precisa ter arquivado mesmo esse documento, que é chamado a intenção de constituir consórcio. Eles devem ter arquivado no CREA a cópia desse instrumento de constituição de consórcio. E para tudo isso acontecer, então tem toda uma sequência de legalização dos papéis. Para se formar o consórcio no Brasil, cuidado com a tramitação. Os documentos têm que sair do exterior, serem submetidos a consulado ou embaixada brasileira no exterior para validar, são chancelados, são consularizados, enviados ao Brasil, traduzidos para trujamentado. Só depois disso é que se consegue fazer um instrumento de consórcio. Mas instrumento de consórcio se faz em um dia, já que a procuração está na mão do representante aqui no Brasil. Você consegue fazer o consórcio em um dia simples e facilmente. Ele só precisa basicamente ser levado a um cartório e, no caso de engenharia, ele precisa estar registrado no CREA, do local onde será a futura obra, por exemplo. Feito isso, durante o consórcio em execução do contrato, respondem juntos, mas está delimitada a tarefa de cada um durante todo o contrato. E um detalhe relevante. No caso dos consórcios para participação de licitações que a Lei 866 rege, não existe a obrigatoriedade de criar uma nova pessoa jurídica. Então, hoje, nem pela Lei das SAs, Lei 6.404, nem pela Lei 866, existe a obrigação de criar uma pessoa jurídica para a formação desse consórcio para executar o contrato. Salvo, no caso específico, e aí entra para a Lei de Concessões e Permissões, no caso específico dessa outra legislação, por exemplo, no caso de um pedágio numa rodovia, vai envolver custos complexos, é uma operação durante 10, 20 anos, a lei diz que, caso prevista no edital, essa possibilidade existirá. Se o edital disser que precisa ser constituído nova pessoa jurídica, o consórcio vai constituir nova pessoa jurídica juntando aquelas duas empresas para tomar conta de uma concessão, por exemplo, de 20 anos, que envolve apurar a situação inicial, a revisão de tarifas daqui a 5 anos, daqui a 10 anos, a equação econômico-financeira disso 20 anos. Então, fica melhor controlado se tiver uma pessoa jurídica separada ali com os dois sócios, que eram os consorciados, criando essa nova pessoa jurídica para administrar esse negócio. E uma outra hipótese, mas aí é obrigatória sempre, no caso das parcerias público-privadas. Nesse caso, obrigatoriamente, quando a licitação é vencida, a Lei das Parcerias Público-Privadas prevê expressamente e, nesse caso, deve haver a constituição de uma pessoa jurídica, sim. E essa pessoa jurídica terá como sócio, nesse caso mais particular, terá um sócio que será o próprio Estado. Exemplo, vocês viram no caso dos aeroportos, a Infraero terá presença nos consórcios em todas as licitações de concessões. A Infraero fará parte de licitações. 49% será a presença da Infraero. Então, qualquer que seja o licitante que venceu, que vai vencer nos próximos leilões, ele precisa ter a participação da Infraero como um sócio dessa sociedade de propósito específico que será formada para executar a tarefa de administrar os aeroportos durante o período da concessão. 30 anos, então, exemplo, 25 anos, 30 anos, dependendo do caso. Então, basicamente, o consórcio se delineia assim,
tem essas particularidades, é realmente muito mais complexo, se você for olhar os requisitos, do que a participação isolada do licitante estrangeiro, mas ele tem uma grande questão positiva. Ele incentiva a competitividade no atendimento do interesse público. Existem situações que somente o consórcio viabiliza a competição. Então, é um instrumento muito interessante e deve ser utilizado. Na verdade, as legislações internacionais como base, elas não devem proibir o estrangeiro nem o brasileiro, não discriminar o estrangeiro nem o brasileiro. E, no caso do consórcio, deixar aberta essa possibilidade, porque é um fator muito importante de incentivo à quantidade de competidores. Gostaria de fazer uma ressalva agora com relação às licitações que são para prestação de serviços no exterior. Hoje, você tem a participação direta, a participação de empresas e consórcio e a indireta. Mas se o serviço vai ser executado no exterior, isso não quer dizer que eu tenha que discriminar a presença nem do brasileiro nem do estrangeiro. Isso já aconteceu em alguns casos, por exemplo, o Brasil quer contratar um escritório de advocacia para prestar serviços de advocacia, por exemplo, perante a OMC, a Organização Mundial do Comércio. Nesse caso, o licitante estrangeiro pode participar, ele está até presente no país onde vai ser executado o serviço, mas o licitante brasileiro, um escritório de advocacia, por exemplo, brasileiro, que tem parceria com o estrangeiro, ele também não pode ser obstaculizado. Então, uma das regras básicas é que, se eu não posso discriminar a participação direta do estrangeiro aqui, nem diretamente, nem também diretamente, e não posso discriminar nos consórcios, eu também não posso discriminar o brasileiro, mesmo que seja para um serviço a ser executado lá fora. Então, nesse caso, você tem uma particularidade. No serviço a ser executado no exterior, também não tem que ter diferença, não tem que existir diferença entre o licitante brasileiro e o licitante estrangeiro. Por fim, com relação à questão de execução e punição e responsabilidade. Hoje, na licitação, o licitante estrangeiro responde com a assinatura de atos pelo seu representante. Se o licitante estrangeiro, né, não for licitante, for mero fornecedor do licitante brasileiro, quem responde para todos os sims é o licitante brasileiro. E se forem em consórcio, respondem juntos, mas não se despreza as atribuições, as particularidades que vão se desdobrar na execução do contrato. Porque as tarefas vão ser muito bem delineadas para a execução do futuro contrato. Apesar de responderem juntos, eles precisam ter tarefas bem separadas. Só com um detalhe, a Lei 6.404 se refere à responsabilidade separada de cada consorciado. Mas quando se fala especificamente de licitação, a Lei 8.666 precisa ser observada e nela existe a questão da punição solidariamente. Nesse caso, quem responde pelo licitante brasileiro e pelo estrangeiro? As intimações, as citações vão ser todas para o licitante, que na verdade é o líder, é o brasileiro representante do consórcio. Ele falará em nome do consórcio. Se alguma coisa acontecer de fraude, superfaturamento, alguma coisa na execução do contrato mais adiante, o líder do consórcio será chamado. Porque pela lei brasileira, ele é o que fala pelo consórcio e ele será, então, a pessoa física que tiver essa procuração em nome do líder do consórcio, que é uma empresa, por exemplo, uma empresa brasileira, ele deverá ser a ponte, o contato para a estabilização. Pode acabar sendo punida a empresa brasileira, com suspensão, inidoneidade, multa, normalmente, e inclusive também a empresa estrangeira. Quem vai ser o responsável por apresentar a defesa prévia, recursos administrativos em face dessa punição, pedido de reconsideração, se for inidoneidade. Todos esses pedidos são assinados pelo líder do consórcio, que é quem fala pelo consórcio no Brasil. Uma questão prática que é muito questionada é se existe dificuldade para a participação do estrangeiro nessas três hipóteses. Na primeira, a participação direta. Extremamente fácil, só que tem um aspecto burocrático, preservar o tempo que ele precisa para legalizar os papéis até o dia da licitação. Tempo ideal, menos de 30 dias não é viável.
45 dias razoável se atende vindo de qualquer país do mundo. Então, o intervalo entre 30 dias e 45 dias é um tempo razoável para qualquer empresa do mundo participar de qualquer licitação no Brasil, diretamente, sem necessidade de abrir a sua filial subsidiária no Brasil. Participação direta. Essa é simples, é simplesmente apenas uma revenda de um produto estrangeiro apresentado ao governo brasileiro por uma empresa brasileira está importando. Isso não precisa de maior formalidade. No caso do consórcio, a questão do tempo para legalizar os papéis, de habilitação da empresa e os papéis que fazem parte da proposta. Então, no caso de consórcio, cuidado com o tempo necessário para se formar o conjunto de documentos e, enfim, o tempo de traduzir no Brasil e depois a procuração para se, com a cópia, o instrumento de intenção de consórcio, a um cartório, para ser colocado no envelope da licitação. Em tudo do consórcio, os brasileiros e estrangeiros, todos devem seguir o roteiro do artigo 28 e 31 da Lei 8666, porque a habilitação tem que ser igual para todo mundo. Okay? Então, nisso não deve haver diferença. Basicamente, as regras que regem o consórcio de empresas brasileiras com brasileiros são as que regem os consórcios com as empresas estrangeiras. Observar ainda, por último, as regras específicas do decreto 3555 e 5450, porque elas têm regras pontuais para consórcios em pregão. E, nesse caso, quem é que dá um lance verbal de preço em um pregão? Somente o líder. O consórcio tem 2, 3 participantes, mas quem pode dar a palavra em nome do consórcio daquele preço só pode ser o representante do consórcio, que é o líder. Então, para fins de pregão, a proposta apresentada na hora da sessão deve ser assinada, deve ser, inclusive, a proposta não só verbal, como a proposta que vem em seguida, que é a proposta definitiva, adequada à nova planilha de custos, deve ser assinada em um documento, então, com o nome do representante brasileiro, que é o representante da empresa líder. Okay? Feito isso, as propostas podem ser separadas, a parte de equipamentos, bens e serviços, inclusive planilhados os custos separados. A parte que o licitante estrangeiro vai compor no consórcio de equipamentos, de produtos e a parte do envio. E a parte, por exemplo, de obras de engenharia, que é a licitante brasileira, com custos separados, mesmo que em uma só proposta. O que deve acontecer é que, no caso de obras, a planilha é bastante delineada e é fixa, né? Não tem alteração. E no caso do pregão, ela vai sofrer alteração, porque o preço é decrescente em razão dos lances que são ofertados na sessão, e depois o licitante, que é o representante aqui no Brasil, com o líder do consórcio, precisará adaptar essa planilha, fazendo a redução de alguns itens do custo, inclusive do estrangeiro, porque ele tem poderes para falar também em nome do estrangeiro no consórcio. Basicamente, esse é o contexto. Não se discrimina a participação. E é isso que a gente tem de 3 linhas de participação dos licitantes. Um resumo dessa abordagem. Existem 3 formas de participação no Brasil das empresas. A participação direta não requer instalação, empresa física, empresa com CNPJ no Brasil, apenas a documentação necessária, desde que ela esteja consularizada, traduzida, e observe em relação aos produtos, por exemplo, questões regulatórias como da Anvisa, da Polícia Federal, Receita Federal e outros órgãos. E questões, por exemplo, do CREA. Em relação à participação indireta, ela nem é considerada do licitante estrangeiro. Na verdade, ele é um mero fornecedor de um licitante brasileiro de produtos importados. Sendo que uma diferença, ali quem paga os tributos e coloca na proposta é o brasileiro, na participação direta, a importação é feita direto pelo Estado sem a parte tributária, porque ele não paga tributos por causa da imunidade. No caso do consórcio, organizar segundo a Lei 8666 e seguindo a estrutura da Lei 6.404, artigos 278 e 279, a estrutura do consórcio. Formado isso, está apresentado o quadro resumo de participação dos licitantes. Eu queria colocar à disposição agora o tempo dos alunos para as perguntas. Professor, na prática, como que ocorre a participação direta
dos licitantes estrangeiros? Emitir os documentos no seu país de origem, certidões, cópia do estatuto, contrato social autenticado num cartório local, tudo como uma empresa brasileira faria. Colocar isso num conjunto de documentos para ser submetido à embaixada ou consulado do Brasil da região da jurisdição consular mais próxima, precisa ser aí. Então, hoje, a China não tem só a presença de uma embaixada do Brasil. Estados Unidos também não tem só isso. Se você olhar a estrutura nos Estados Unidos, você tem Consulado Geral do Brasil em Nova York, Consulado Geral do Brasil, aí tem embaixada em Washington, você tem o consulado em Miami, você tem várias presenças do Brasil em áreas diferentes. Isso são as visualizações das jurisdições consulares que você tem nesses outros países. Então, desde que a empresa formalize seus papéis nas suas autoridades locais de origem, entregue esses papéis para serem consularizados na jurisdição brasileira consular mais próxima, retira os papéis, envia para o Brasil, chegando aqui, traduz obrigatoriamente para o tradutor juramentado, tradutor público juramentado para o português, junta as duas versões e uma delas tem que ter os documentos que dão origem à procuração. E a procuração dá os poderes para falar em nome do estrangeiro. Está feita a cadeia da participação dele. Professor, em termos de responsabilização, qual que é a diferença entre as empresas que participam diretamente e as empresas que participam em consórcios? Obrigado pela pergunta. Falei um pouco disso já, mas posso acrescentar a questão da possibilidade da punição diretamente do estrangeiro para que ele seja, não vou dizer banido, mas ele não volte, ele tem a possibilidade de ter uma multa também, pode ser suspenso, pode ser declarado inidôneo, ele não é punido no exterior, ele é punido no Brasil, está participando diretamente, e, por exemplo, pode passar 2 anos sem vender ao governo brasileiro. A consequência prática é essa. No caso de consórcio, existe uma questão, ele vai estar sendo punido, responsabilizado, junto com a empresa brasileira, que também, se for o caso, vai ficar 2 anos sem poder participar de licitações, ou pode ser declarada inidônea, juntamente com a empresa estrangeira. Então, basicamente, a diferença, quando se participa isoladamente em consórcio, é que o isoladamente é uma punição, não no exterior, mas da empresa estrangeira aqui, para que ela ou seja multada ou não volte a fazer negócio com o governo brasileiro por um determinado tempo, e no caso em consórcio, respondem juntos, apesar de responsabilidades existirem entre eles, mas isso é um outro plano de responsabilização. Perante o Estado, os dois respondem juntos. A subcontratação de empresa e no contrato que decorrerá de licitação é permitida de estrangeira para brasileira e vice-versa? Sim, obrigado. Hoje, subcontratação, pela lei 866, ela precisa estar expressa no edital. Pode ou não pode? Você tem que especificar no edital. Especificando que pode haver subcontratação, você tem um detalhe. A licitação internacional está aberta, existem licitantes estrangeiros participando diretamente e podem ter a presença também de licitantes brasileiros com produtos importados. Nesse caso, o que acontece? Dependendo de se for um produto ou um serviço, pode estar acontecendo a subcontratação. A questão básica é que, por exemplo, principalmente serviço, precisa estar expresso se uma parte desse contrato pode ser transferida para um estrangeiro. A empresa brasileira pode não ter expertise para alguma coisa que vai ser executada no contrato. Nesse caso, ela vai impregnar na proposta dela a informação que subcontratará a empresa X para executar determinada tarefa. Mas se o edital permitir a subcontratação. Uma regra básica é que o edital tem que permitir a subcontratação. Se ele vedar, não tem como transferir esse contrato. Agora, no caso de apenas de venda simples de bens, o que acontece? Venda de bens apenas são importados e vendidos ao governo brasileiro, você tem uma particularidade. Você não consegue pegar o licitante estrangeiro para fins de atingi-lo em responsabilização. Você só consegue atingir o brasileiro, porque ele é um simples importador do bem que está vindo de fora. Então, se alguém vende um equipamento de médico hospitalar e ele vem com defeito, quem responde hoje aqui, se for uma licitação em que o brasileiro é o licitante, mas o equipamento vem de fora, é o licitante brasileiro que vai ser punido.
ele vai ser punido. Porque o licitante estrangeiro, não é, ele não é um licitante tecnicamente. Ele simplesmente é um fornecedor desse licitante. Então, nesse caso, não se consegue chegar na empresa lá fora. Por isso que se deve incentivar que participem empresas diretamente aqui, inclusive para o Estado ter mais segurança e exigir diretamente lá de fora de quem vende um produto ou um serviço. Ok? Feita essa agradeço as perguntas dos alunos, feita essa abordagem geral, fica essa visão final de que as licitações internacionais têm as três formas de participação dos licitantes estrangeiros, uma evidenciada em particular, que dá solução para muitas coisas, que é a formação do consórcio que eu queria deixar evidenciada. Ela possibilita atender muitos requisitos que empresas isoladas não conseguiriam atender. Aí a grande vantagem de abrir essa possibilidade nas licitações internacionais. Com relação ao tema da aula de hoje, vocês podem enviar perguntas por e-mail saberdireito@stf.jus.br. Se quiserem rever as aulas, podem acessar o endereço www.youtube.com/saberdireitoaula. Existem os outros programas da família de Saber Direito. Direito Responde no www.youtube.com/saberdireitoresponde. E o youtube.com/saberdireitodebate, que é um outro programa também que está relacionado, inclusive, às matérias dessa aula. Na próxima aula, nós vamos falar, então, em seguida, da parte das modalidades de licitação e a contratação direta internacional, ou seja, a contratação sem licitar, quando isso pode acontecer. Agradeço a atenção de todos e até a próxima aula.